O que eu queria é que todo mundo tivesse bêbado igual eu, mano. Se vocês tivessem tudo bêbado igual eu, ninguém estaria me julgando, tá ligado? Esse que é o problema, mano. Tá ligado? Aí eu tirei do negócio, calma aí. Não, porra. Sai daqui. Sai! Sai! Valeu, Matheus, filho do Prime! Eu tô bêbada. Ah, vambora, então. Chat, o negócio é o seguinte, presta bem atenção no que eu vou falar agora, mano. Encare seus medos, seus maiores medos e ganhe 800 mil dólares. Vamos ver esse vídeo do MrBeast agora? Vamos lá. Vamos ver, não? Posso ver? Posso soltar? Vou soltar, hein? Meu amigo Mac tá prestes a ter a experiência mais assustadora da vida dele. Eu já vou te avisando, não tenho medo de nada, irmão. Veremos. Você não consegue me assustar. E se não tiverem passado. E confis! Calma! Foi isso? Eu cliquei e fui lá pra frente. Calma aí, mano. Calma. Calma, calma, calma. Não foi de propósito. Chat, não foi de propósito. Não foi de propósito. Não foi de propósito. Eu tenho que ficar de olho na notificação, porque eu não vou ouvir o interfone, né? Eu tenho que ficar de olho na notificação, mano. Que coisa, não? Posso soltar? Seria uma boa botar o Gambit pra jogar algum game bêbado. Eu não vou jogar nada bêbado, mano. Eu já não jogo bem normal. Bêbado, tira bêbado, mano. Chat, vamos lá, vamos assistir. Posso soltar? Não. Soltei, hein? Precisa ter a experiência mais assustadora da vida dele. Eu já vou te avisando, não tenho medo de nada, irmão. Veremos. Você não consegue me assustar. Podem fechar. Você tem que sobreviver 10 minutos com 1.000 aranhas pra ganhar. Eu perdi. Eu perdi. Aqui eu perdi, chat. Aqui eu ia de berço. Não dá, pra mim não dá. Soltem as aranhas! Tá amarrado em nome de Jesus Cristo, em nome de Pai, de Filho e de Espírito Santo. Amém. Comecem a contar. O motivo pra gente fazer isso é porque o Mac disse que não importa o quanto eu tentasse, eu não conseguiria assustar ele. Tá assustado? Cara, o quanto que eu ia morrer aqui nessa prova é brincadeira, mano. Mano, eu ia morrer aqui, mano. Eu ia morrer, eu ia morrer. Eu ia morrer. Não existe nenhuma possibilidade de eu estar vivo nessa condição aqui. Assustado Não agora? existe. Só um pouquinho. Um pouquinho, né? Uhum. E esse é apenas um de vários. Cara, é bizarro que eles tiveram que tampar os buracos dele para as aranhas não entrar, tá ligado? Olha aqui. Tamparam o nariz, tamparam a orelha. Será que tamparam o cu? Os medos que o Mac vai enfrentar nesse vídeo. Ah, meu E se Deus! ele conseguir enfrentar todos os medos, ele vai ganhar 800 mil dólares. Eu não vou mentir, isso é bem mais difícil do que eu pensei. 3, 2, 1. Pode abrir, pode abrir. Ah, é isso aí. Parabéns por passar pelo primeiro desafio. Esse é o primeiro? Caralho, o que que vem depois então, mano? Pelo amor de Deus. O que que vem depois? E se o cara morrer antes do desafio acaba? Quê? E se o cara morrer antes do desafio acaba? Eu acho que acaba, né? Porque ele morreu, né? Como é que vai continuar? Ele morreu. Ele morreu, não continua, né? Chat, meu pedido tá a caminho. Meu Deus do céu. Calma lá, vamos lá. Calma, deixa eu tomar água. Mano, puta que pariu, meu pedido tá a caminho. Chat, meu pedido tá a caminho. Vamos com calma. Puta que pariu, eu não tô legal, mano. Meu pedido tá a caminho, mano. Fudeu. 7 minutos. Eu tô bem, eu tô bem, eu tô bem. Fala pra mim se eu tô bem. Eu tô bem? Eu tô bem, né? Eu tô bem? Me passa confiança, por favor. Me passa confiança. Eu tô bem? Eu consigo descer lá e pegar Eu consigo descer lá e pegar. Sim? Eu vou confiar em você, Elisa.
Falou que sim, eu vou confiar. Tá maravilhoso? Perfeito, então. Eu vou confiar, então. Tá, eu vou ficar de olho. O fulano está vindo até você, 7 minutos. Temos 7 minutos, vamos assistir 7 minutos de vídeo, então, até ele chegar aqui, mano. Tá perfeito? Eu tenho que pegar mais água também. Tá parecendo o Johnny Bravo? Acaba tomando seu cu, mano. Tudo respeito, velho. Já te soltei, hein? Vamos! Mas o Mac tem que enfrentar todos esses medos se quiser ganhar o prêmio. 6 etapas? Prêmio de 800 mil dólares. Mac, eu sei que você tá vendado, mas confia em mim. Só sobe a rampa. Podem subir! Por que você tá de joelhos? O que que tá acontecendo, hein? Levanta, levanta. Não, tá tudo bem, relaxa. Não. Tá bom, tá, pode se apoiar em mim. Ah, que bonitinho. Meu Deus. Não. Mac, pode tirar a venda agora. Bem-vindo ao segundo desafio. O próximo medo é o medo de altura. Você vai... eu não tenho medo de altura. Não tenho. Vocês têm medo de altura, chat? Pra mim é de boa altura. Não tenho muito problema, mano, com altura. De boa, eu tenho. Nope. Pra mim, altura é de boa, mano. Não tem muita interferência, não. Sim. Eu já estaria morta nas aranhas. Pior que as aranhas? Eu acho que a aranha é pior que isso aqui, mano. Eu acho, pelo menos, né? A aranha é pior que isso aqui, mano. Você deve ser, velho. Você vai ficar no final daquela prancha, desconectar isso e você não vai estar preso a nada. Não, cara. Aí você vai apertar esse botão e cair em queda livre por 60 metros. Pera, o que? Eu não entendi nada. Não entendi nada. Deixa eu voltar, por favor. Isso e você não vai estar preso a nada. Não, cara. Aí você vai apertar esse botão e cair em queda livre por 60 metros. E sem saber como, eu vou te segurar. Não. Que? Que? Ele vai cair e não vai saber quando, como vai se segurar? Não tô afim. Não! Tá com medo? Não! Você tá tremendo! Sim, claro que eu tô tremendo! Eu vou cair nisso sem nenhum equipamento! Isso! Não dá nem pra ver o chão, irmão! Toma cuidado! Mac, eu tenho que dizer, mesmo não vendo o chão, você tá muito alto. Ah, meu Deus, Mac! Só o que você tem que fazer é se desconectar e apertar o botão. Meu Deus! Jimmy, eu quero que você olhe pra mim, tá, e me diga que eu vou cair e alguma coisa vai me segurar. Alguma coisa vai te segurar, eu prometo. Caramba! Você tá literalmente... Mano, eu não confiaria, sendo bem sincero. Não confiaria. Não confiaria. Vocês confiariam? Eu não confiaria, mano. Eu não confiaria. Preso a nada. Ah, meu Deus. Tá desconectado. Mano! Ah, meu Deus, cara! Nunca que eu pulava! Nunca. Não precisa fazer isso. Se você quiser, pode desistir e admitir que você estava errado e que você pode ser assustado. Chat, meu... Nossa... Meu motoboy tá aqui na minha rua, mano. Mano, que vergonha, velho. Que vergonha. Nossa, que vergonha, mano. Nossa. Eu tô claramente bêbado, mano. Eu tô claramente bêbado, cara. Que vergonha, mano. Que vergonha, cara. Que vergonha, cara! Cadê o lanche? Tá aqui na minha frente. Que vergonha. Conta? Ah, cara, o cara chegou e falou... Ah... Leonardo? Eu falei, é... Eu dei uma risadinha de bêbado pra ele, mano. Chat, eu dei uma risadinha de bêbado pra ele, mano. Eu falei, é... Eu fiz assim, mano. Eu fiz exatamente assim. Eu fiz... É... Eu fiz assim pra ele, mano. Que vergonha, velho. Na moral, mano. Que vergonha. Na hora que eu fiz isso, eu percebi o que eu fiz e eu fiquei com vergonha. Eu falei, caralho, eu fiz isso mesmo? Na moral, mano.
coisa, não? Visto o casal, não vi nenhum casal, graças a Deus. Não cruzei com nenhum casal no meio do caminho. Vou tomar minha Pepsi Black. Pepsi Black. Posso continuar o react? Eu como agora ou como depois? O que é isso? Repete, Pepsi Black. Muito influenciado. Já tá bêbado, Léo? Não, jamais. Eu tô bêbado? Não tô bêbado. Cara, como é que pode, né? Cara, é muito bizarro porque o bagulho tem um teor alcoólico tão alto. E ele me deixou bêbado com o quê? 6 shots? Quantos shots eu tomei? Quantos shots eu tomei? Alguém contou quantos shots eu tomei? Eu tomei 6 ou 7. Quantos shots eu tomei? Come? Uns 6 ou 7? Uns 7, né? Eu acho que eu tomei. Uns 7 shots. Cara, eu fiquei bêbado com 7 shots. Pariu, mano. Alguém quer uma O que caiu aqui? Você pode falar o que quiser do BK, mas a batata dele é muito bom. Nossa, a batata do BK é muito bom, mano. A batata do BK é muito bom, mano. Todo respeito a tudo que você acredita na vida. Ah, eu sou ateu, eu sou agnóstico, eu sou católico. Foda-se, irmão. A batata do BK é muito bom. Uhum. Eu vou pagar os outros shots, tá? Meu Deus, quase caiu! Meu Deus! Meu Deus! Alguém me ajuda! Pronto, peguei. Chat, posso soltar o resto? BK é melhor que Mac? Com certeza, todo mundo sabe disso, né? Todo mundo sabe que BK é melhor que Mac. Posso soltar? Ver o clipe da Lisa? O que é isso? Repete, Pepsi Black. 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 Caralho, eu tô muito bêbado, né? Meu Deus do céu, eu tô muito bêbado. Meu Deus, eu tô muito bêbado. Chat, eu tô muito bêbado. Vocês me perdoam? Vocês ainda me amam? Vocês ainda gostam de mim mesmo bêbado? Cara, me perdoa, mano. Sim? Não quero perder o amor de vocês mesmo bêbado. Por favor, não deixem de gostar de mim mesmo bêbado. Eu vou ficar triste se vocês deixarem de gostar de mim. Não deixem de gostar de mim, por favor. Eu amo vocês. Tá bom? Vamos continuar. Nosso entretenimento. Caralho, mano. Cara, essa merda me deixou muito bêbado muito rápido, mano. Eu tenho que pegar uns negócios... Caralho, deixa eu cair. Eu tenho que pegar uns negócios que não tem teor alcoólico tão grande, mano. Cara, eu tenho que pegar uns negócios que não tem teor alcoólico tão grande, mano. Cara, tipo, vou continuar, hein. Soltei. Fala sério. Nossa, cara. Ah, cara! Eu tenho que admitir que você parece bem assustado. Ai, meu Deus. 5. 4. 3. 2. 1. Boa sorte. Boa sorte. 0.
Vai ter um colchão de ar embaixo pra agarrar ele, quer ver? Quase isso, quase acertei. É isso aí! Eu não acredito que ele pulou. Ele é maluco, pois é. Cara. E se você estivesse perguntando quem é o maluco? É ó, caralho, ó, deixei cair a batata, mano. Vai tomar no cu, mano. Não vou pegar mais, se encostou no chão, não vou pegar mais. É óbvio que eles não, iam deixar ele morrer, tá ligado? É óbvio. É óbvio. A questão é o medo que você tem na hora que você vai apertar o botão, né? Porque você não tem nada de segurança, aí você fica, caralho, eu vou morrer. Não? Né? Maluco do meu amigo Mac, na verdade ele foi um participante do desafio de um vídeo anterior. Infelizmente ele acabou perdendo 800 mil dólares. Mas agora ele tá no terceiro de 6 desafios pra tentar finalmente ganhar esse dinheiro. Aqui estamos. Pois é. O próximo desafio. Que isso, um carro de 5 dólares com 800 mil dentro. Como pode ver, o carro tá virado pro lago. Eu vou chutar que você quer que eu dirija o carro até o lago. Não. Isso seria perigoso. Como pode ver, não tem embreagem. É óbvio que não dá pra dirigir até o lago. É, eu sou muito burro. Por que eu achei que daria pra dirigir até o lago? É, eu sou muito burro mesmo. Pô, já lambi pra lá, tem um ar no seu cu, mano. Com todo respeito, velho. Que isso, cara? Que isso? Conhecendo, fui trocada pelo novo date dele. Sei que estávamos só nos conhecendo, mas nunca é bom ser rejeitada. Me dá um conselho nessa live aí. Não ouvi. Calma aí. Vou soltar de novo. Calma aí. Como é que é? Fala de novo aí, Bolsonaro. Não, como é que é? Lula? Fala aí, Lula, de novo pra nós. Fala aí, desgraçado. Fala! A rejeitada mandou R$5. Gambitônio, recebi hoje uma mensagem do boy que estava conhecendo. Fui trocada pelo novo date dele. Sei que estávamos só nos conhecendo, mas nunca é bom ser rejeitada. Me dá um conselho nessa live aí. Panda clandestino mandou R$1. Você fica muito cuticicutzi bêbado e tchimalia. Irmão, no seu cu, Panda. Fui trocada pelo novo date dele. Sei que estávamos... Calma, eu não tô entendendo nada, velho. Caralho, meu raciocínio tá muito devagar. Calma aí. Recebi uma mensagem do boy que estava conhecendo. Fui trocada pelo novo date dele. Sei que estávamos nos conhecendo... Mas nunca é bom ser rejeitada. Me dá um conselho. Ele não quer ficar com você, ele quer ficar com a outra. Ele quer a outra, não quer você. Se por acaso ele ficar com você, é porque você foi a segunda opção dele. É porque a primeira não quis e aí ele foi pra você. Você nunca vai ser a primeira opção dele, é só isso. Muito burro. Por isso que vamos derrubar ele no lago. Traz o guindaste! Oh, Jimmy. Isso tá ficando sério agora. Tá bom. Ah, meu Deus. Eu menti? 10 shots? Calma aí, Rafaela, falta 10 shots. Rafaela, você tá falando sério? Rafaela, não mente pra mim. 10 shots? Sim. Cara, esse bagulho me deixou muito... Mano, essa vodka me deixou muito mais louco do que a canelinha do outro dia, mano. Muito mais. Onze shots.
Continuar. Ai, meu Deus! Beleza, Mac, escuta e presta muita atenção. Assim que te jogarmos no lago, o carro vai rapidamente começar a afundar. E no banco de trás tem os 800 mil que você tá tentando ganhar dividido em 8 bolsas. O número de bolsas que você resgatar do carro afundando vai determinar quanto de dinheiro você ainda vai tentar ganhar nesse vídeo, e o que você deixar pra trás vai ser perdido pra sempre. Ai, meu Deus, cara! Caralho! Eu não vou admitir que tô com medo. Mas eu tô o mais perto possível desse sentimento. Dá pra ver. Antes da gente soltar o carro, eu vou te fazer uma oferta. Se você desistir agora e admitir que eu te assustei, eu vou te dar 100 mil dólares e ficamos quites. Não aceita. Ele consegue salvar mais que 100 mil dólares. Ele consegue. É, tá beleza. Ele não vai aceitar. Não tem nenhuma chance de... Eu sabia que ele não ia aceitar. Aí, não, segura. Eu sabia que ele ia dizer isso. Eu perdi tudo da última vez, não vai rolar. Ele só tem que saber nadar, né? Vocês sabem nadar, chat? Vocês aprenderam a nadar? Eu aprendi a nadar muito novo. Muito novo mesmo. Só que hoje em dia... Eu não sei se eu sei nadar. Sabe quando você aprende uma coisa muito novo e depois de um tempo você não sabe mais se você sabe? Eu não sei se eu saberia. Eu acredito que nadar é a mesma coisa que andar de bicicleta. Você nunca esquece, tá ligado? Entendeu? Eu acho que eu saberia nadar. Né? Já competi em natação? Você já competiu em natação? Que foda, é? Falar de novo não. 3, 2, 1! Ai, meu Deus! Pode soltar! Fudeu! Dá lá ele! Aí, Mac, você tem uns 20 segundos pra abrir o carro antes dele ficar debaixo d'água. Cara, ele tem que quebrar o vidro. O carro tá afundando, vai rápido. Ai, meu Deus, não! O carro já era. Ele afundou muito rápido. Ai, meu Deus! Ele saiu! Ele tá vivo! Oi, Mac! Nolan, pega aquela bolsa dele! Nossa, ele só salvou uma bolsa, chat. Ele só salvou uma bolsa. Ele... Isso. Alguém pega isso! A parte mais assustadora desse desafio é que a cada segundo que passa, o carro fica mais fundo no lago, o que deixa mais difícil de alcançar e de enxergar. Então, se o Mac quiser levar todo o dinheiro do prêmio, ele precisa ir o mais rápido possível. Mas, como podem ver, isso não vai ser fácil. Chat, cada bolsa tem 100 mil, é isso? Cada bolsa tem 100 mil? É isso? Sim? Ok. Nolan, vem cá! Pega! Então ele já salvou 200 mil, então, é isso? É isso mesmo? O Mac continuou resgatando bolsa. Ai, meu Deus, isso tá pesado! Atrás de bolsa e mais bolsa. Não. Max é maluco, mas além do fato do carro estar cada vez mais no fundo do lago. Se ele tirar o se ele tirar. Se ele tirar a bolsa do carro, será que a bolsa boia ou afunda? Essa é uma boa pergunta, né? Será que a bolsa apoia? Afunda? Acho que boia. Afunda? É, né? Não faz sentido ela boiar, né? Ele precisa pegar lá também. Afunda, cheio de dinheiro. É, eu acho que ela afunda mesmo. Eu acho que ela afunda. Eu vou dar KW em você, porra. Acho que vai depender do peso da densidade. Porque, tipo, se elas boiassem, seria muito mais fácil ele tirar todas de dentro do carro, né? Cara, eu tô muito bêbado, meu Deus.
O Mac não percebeu ainda é que as duas últimas bolsas de dinheiro estão presas com o cinto de segurança no banco de trás do carro. Que coisa, não? Cara, o Mac podia fazer um filme de ação, sério. Bom, ele praticamente foi um nadador olímpico quando era mais novo. Por isso eu fiz esse desafio. É, ah, ele manja, então, de nadar. Aí é fácil, né? Aí é fácil. Então ele manja. Mas ele tá mergulhando uns 12 metros e a água tá congelando. Como ele consegue segurar a respiração? Tomara D. Caralho, ainda bêbado, eu consigo ver que vocês tomaram D. Vocês podem, por favor, me agradecer? Por parar a live, mano. Nossa. Assim. Chat, na moral, eu tô muito ruim, mano. Tô muito ruim. Caralho, eu tô muito ruim. Meu Deus, eu tô muito ruim. Muito ruim. Qual é que é? Quase meia-noite? Eu tô muito ruim, mano. Chama o Samu. Eu tô muito ruim. Cara, eu nem tô... E eu nem tomei metade da garrafa, mano. Mas eu vou segurando, calma. A hora que eu ver que eu tiver bom, eu vou tomar outro shot. E a gente vai indo, tá? Vamos com calma. Calma. Vocês estão com pressa? Vocês estão com pressa? Fala pra mim. Vocês estão com pressa? Eu não tô. Vocês estão com pressa? Também não. Então vamos com calma. Vamos com calma. Vamos segurar a emoção. E vamos... Cada passo de cada vez. Tá? Vamos cada passo de cada vez. Mods, quantos shots eu tô devendo? Eu já comi toda a batata frita, mano. Aí com a batata frita. Não, tem uma aqui ainda. Tem essa aqui ainda, ó. Nove. Dez. Os mods falaram dez, então é dez. Tô devendo dez subs. Dez shots. Dez shots, cara. Puta que me pariu, 10 shots, cara. Como é que eu vou pagar 10 shots, mano? Essa live vai durar, no mínimo, até 3 horas da manhã. No mínimo, no mínimo. Vou continuar. Posso mijar? Posso mijar? Preciso mijar. Acho que não tá legal. Não tô legal. E um churrasco de linguiça, você leva o quê? Levo... Que coisa, não? Cara, o quê? Como é que é a pergunta? E um churrasco de linguiça, você leva o quê? Ninguém faz churrasco só de linguiça, ninguém faz isso. Ninguém faz isso. Alguém já foi num churrasco que só tinha linguiça? Ninguém faz isso. Ninguém faz isso. Normalmente é churrasco. A linguiça é o... É o começo. E depois tem outra coisa. Não existe churrasco só de linguiça. Não existe. Ele já tá lendo do chat. Quê? Pão de alho. Pão de alho é muito bom, né? Alguém é fã de pão de alho igual eu? Eu amo pão de alho. Alguém ama pão de alho igual eu? Eu amo pão de alho. Alguém ama um pão de alho igual eu? Cara, pão de alho é muito bom, né?
Ele salva. Eu não lembro onde que eu fui uma vez, cara. Foi um churrasco em que a carne deu toda errada. Eu não lembro onde é que foi, mano. Mas, tipo assim, a única coisa que sobrou que era boa de comer comestível era pão de alho. A gente comeu a noite inteira pão de alho. Tá ligado? E foi muito bom, cara. Porque tinha pão de alho de todos os sabores. Tinha pão de alho de queijo. Tinha pão de alho de tudo, mano. De tudo. Você imaginar. Entendeu? Tinha tudo, mano. Cara, era muito bom, mano. Era muito bom, mano. Tá mutado o alerta. Como prometido, esperei a Liva Alcoólica para dar sub capa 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 capa. Valeu, Lê. Muito obrigado, hein. Tamo junto. Muito obrigado, mano. Eu tô muito bêbado. Eu tô, né? Chat, eu tô muito bêbado. De 0 a 10, eu conto quanto eu tô bêbado. Falando sério, falando sério, falando sério, falando sério. Falando sério. Quanto eu tô bêbado? Oito? Nem é meia-noite ainda, né? Chat, quantos shots eu já tomei? Alguém fala pra mim? Não lembro, eu não lembro, eu não lembro real. Quantos shots eu já tomei? Alguém sabe? Uns 10? Cara, 10 shots, mano. Boa noite, meu sub acabou ontem, capa, capa, capa. Deus, calma. Tô bebendo vodka. Absolute. Não deveria. A próxima live de alcoólica, eu vou beber algo mais tranquilo, tá? Não vou beber vodka, mano. Na moral. 40% de álcool, mano. Vai tomar no seu cu, todo mundo. Nossa, velho. Meu Deus do céu, mano. Por que que eu não fiquei na canelinha, mano? Por que que eu não fiquei na canelinha, mano? Eu deveria ter ficado na canelinha. Por que que eu fui pra vodka, mano? Na moral. A ideia foi sua, real, foi minha mesmo. Chat, eu quero comer esse hambúrguer. Posso comer, não? Eu como agora? Não sei se eu como agora. Eu tô com fome? Eu não sei identificar se eu tô com fome. Eu tô com fome? Chat, eu tô com fome? Eu não sei se eu tô com fome. Tô com fome? Tá? Eu tô? Então eu vou comer. Enquanto você não volta, a brasa das garrafas. Você não sabe? Vou comer. Vou soltar o vídeo. Ah, ele pegou outra bolsa. Você tem 700 mil no barco. Pode parar. Não! Pode parar. Deixa o resto no fundo do lago. Vamos pro próximo. Não! Tá, ele não liga. A essa altura, o carro tava a 13 metros de profundidade. 13 metros? No fundo do lago. O que fez ser quase impossível pro Mac resgatar os últimos 100 mil dólares. É, não dá, não dá. Tá muito escuro, não dá mais. Tá oficialmente desistindo? Não dá pra ver o carro, Jimmy. Já era, é isso. Ah, o barco tá balançando. Nossa, você é muito atlético. Você prefere esse vídeo ou o vídeo anterior? Cara, esse vídeo é tipo 10 vezes mais intenso. É o mesmo cara, chat, é o mesmo cara. Vocês lembram? É o mesmo cara dos outros desafios. Lembra daquele desafio? É o mesmo cara. Você só viu agora? Ô, Linit, vai tomar no seu cu. Eu tô bêbado, mano. Eu preciso ver alguma coisa antes de todo mundo. Eu não preciso, eu tô bêbado. Vai tomar no seu cu. Eu não preciso ver. A todo respeito. Eu não vi que era o mesmo cara. É óbvio que eu não vi que era o mesmo cara. Pelo amor de Deus, mano. Eu sei. E apesar disso parecer loucura, na verdade tinha 7 mergulhadores profissionais pra garantir que o Mac não morresse. Agora o seu... Que bom, né?
Que bom, né? Já imaginou se o cara morresse ali? Prêmio de 700 mil, mas de agora em diante é tudo ou nada. O Mac tem que enfrentar os últimos três medos pra sair daqui com os 700 mil. Esse deve ser o mais difícil. Pode entrar. É pique aranhas? Entra logo. Dentro dessa sala tem uma caixa de metal. Pra passar daqui, você tem que colocar a mão dentro da caixa e pegar o que tiver dentro. E antes que você coloque a mão na caixa, eu preciso que você assine isso. Basicamente diz que você não pode me processar se o que tiver ali te machucar. Ele tem que assinar um negócio que não pode processar ele. Vai ter meu chat ali dentro, certeza. Vai ter meu chat. Vai ter meu chat ali dentro. Aqui. Pode assinar bem aqui. Beleza, temos a assinatura. Tem algum tipo de animal? É, assim? Tem coisas aqui nessa caixa. Pode subir aqui, coloca a mão em um desses buracos. Tá bom. E tem uma coisa aqui que você tem que tirar. Cara, isso é bizarro demais. Deixa eu ver se tá se mexendo. Para! Tá bem, pode ir. Cara, na real, quando eu colocar... Se você colocar a sua mão ali... Eu tenho um grande problema entre colocar a mão num lugar onde eu não sei o que que é, tá ligado? Não sei o que, que existe naquele lugar. Eu tenho esse problema, mano. Tu ganha dinheiro? Você é dinheirista, né, Lisa? Eu sei. Claro, eu colocaria. Mas, tipo assim, digamos que o que você tem mais medo na vida é cobra. E ali dentro tem cobra. O que você faria se você encostasse e sentisse uma cobra? Vocês iam morrer. Né? Se você tem medo de aranha, se você colocasse a mão e sentisse a perninha da aranha, vocês iam morrer, mano. Tá ligado? Você ia desmaiar. 700 mil. Na moral, não sei se vale a pena, não. Dá pra ver que ele ainda nem encostou. Não importa o que seja, quando você pegar, você tem que tirar. Mr. Beast, eu espero que você tenha uma diarreia amanhã de manhã cedo. O que você pegou é a nossa mais nova barra Fishbowl. Tem uma nova embalagem e uma fórmula mais gostosa. Vamos provar juntos. Eu não vou pegar leve contigo, não. Vou falar de verdade o que eu achei. Tá legal, é bom demais. É? A nova fórmula tem mais leite, mais creme. Temos um novo sabor crocante, sabor de chocolate ao leite, sabor de amêndoas, o meu preferido, e manteiga de amendoim. Essas novas e melhoradas barras Fishbowl estão saindo agora. Gente, vocês são mais do salgado ou do doce? Fala aí pra mim. Vocês são mais do salgado ou do doce? Eu, particularmente, sou mais do salgado. Hein? Depende do dia. Depende do dia. Mas ainda assim, salgado é melhor. Porque salgado engloba muita coisa. Né? Doce, na minha concepção, é mais enjoativo, tá ligado? Doce enjoa mais, mano. Agora nos Estados Unidos e no futuro no mundo inteiro, em um mercado perto de você. Mal posso esperar pra ver o que vocês acham.
Beleza, Mac? Pronto pro próximo medo? Jimmy, eu já estive exatamente nessa sala. E também tinha muito dinheiro em jogo. Sim. Que tal isso? Se você me der 500 mil agora, eu desisto. Vocês ouviram esse cara? Jimmy. Você pediu 500 mil dólares? 400 mil. Não. Cara, me escuta. Se quisesse 200, quem sabe 250 eu teria considerado. Tá, então 350. Não. Tá legal, vamos lá. Próximo desafio. Eu sabia que ia ceder. Tá bom, eu posso ter mentido. Esse último não era tão difícil assim. Mas o próximo é baseado em uma das coisas mais assustadoras que eu já fiz. Ah, cara, tá me zoando. Como ele adivinhou tão rápido? Não. Eu não acredito nisso. Pode? Isso. Pode ver. É sério, você tá de sacanagem. É tão óbvio assim o desafio? O que que entregou? O túmulo... Que isso? Ele vai ser enterrado vivo? Com seu nome? Ah, meu Deus. No próximo desafio, nós vamos te enterrar vivo... Puta que me pariu. Não, aí não. Aí não. Aí não. Chat, eu sou meio claustrofóbico, sabia? Eu sou meio claustrofóbico. Eu tenho um grande problema entre entrar num lugar e não ter a certeza se eu consigo sair. Entrar num lugar e você não ter certeza que você consegue sair é um problema. É um grande problema. Alguém mais se identifica? Não. Eu me identifico. Eu não consigo, mano. Se eu não tiver uma válvula de escape, uma saída, um lugar que eu consiga sair, pra mim é um grande problema. Por 24 horas. Ah, calma. Fala sério, calma, escuta, cara. Fica calmo. E você pode sair quando... 24 horas? Quiser, mas você não vai saber quanto tempo passou. E se sair antes das 24 horas, você perde tudo. É um bom medo. É. Dessa vez, eu tô do outro lado. É, cara. Ai, meu Deus. Você pode... É, o Mr. Beast já se enterrou com 24 horas, né? Não mais? Quanto tempo que ele se enterrou? Uma semana? Foi uma semana, né? Alguém lembra? A gente assistiu aqui. Foi 7 dias, né? Uma semana? De ficar com frio. Oh, ai, caramba! Nola, não faz besteira, por favor. Eu vou tentar! Parece um pesadelo, cara. É esquisito estar aqui do outro lado. Mas é divertido. Oh, mas que... Ah, isso é muito bizarro! Cara, sinceramente, eu não sei se eu conseguiria. Vocês conseguiriam, chat? Eu acho que não, mano. Eu não conseguiria. Só o fato da galera jogar terra em cima de mim, eu acho que eu ia começar a ficar agoniado. Eu ia começar a me dar uma palpitação, mano. Tá ligado? Sabe? Sim. Só porque tem câmera. Não mente, Lisa. Você não ia conseguir, não, mano. E a primeira a começar a chorar era você. A chorar e falar, ai, quero sair daqui, socorro. 700k? Eu infartaria sem meme. Eu acho que... ia conseguir. Como que mija dentro? Ah, deve ter alguma coisa ali, né? Vamos ver. O engraçado é que o tempo ainda não começou, porque você não... Tá totalmente enterrado. É esquisito falar isso, mas vocês podem me enterrar mais rápido? Como quiser, Mac. Pode chegar, ajuda extra. Para! Ah! Vamos começar oficialmente... Tá amarrado. O que te contar? Parece que as 24 horas começaram, e eu já tô doido. Então isso não vai ser bom. Mac, tá vendo essa corda perto da sua cabeça? Pode puxar ela rapidinho. É uma pegadinha? Não. Na próxima vez que você puxar essa corda, a gente vai te tirar daí. E se não tiverem passado 24 horas... Você perde tudo. Eu vou colocar fogo na sua casa. E também nos 700 mil dólares. Vai tacar fogo em tudo, é? Tudo, sim. Bons sonhos, Mac. Tá, mas não... Joga o walkie-talkie. Ah, foi tão previsível? Eu sabia que ele ia jogar e eu nem tô lá em cima. É muito mais divertido estar desse lado. E pra garantir que o Mac não morra em seu próprio túmulo, ele vai usar essa pulseira que diz pra gente os batimentos cardíacos e sinais vitais. E não, isso não dá a ele nenhuma noção de que horas são. Basicamente... Ok. Preciso descobrir como ter noção do tempo. A minha estratégia é a seguinte. Eu posso tentar ficar acordado por 2 horas, dormir por 10 horas, e eu vou ter passado metade do desafio. Você consegue dormir por 10 horas, chat? Qual foi o maior tempo que vocês conseguiram dormir? Vamos lá, fala pra mim. Qual foi? O maior tempo que vocês conseguiram dormir. Alguém lembra? Vocês lembram?
20 horas? Quê? Não, é mentira, é mentira, é mentira. 16 horas? Cara, isso é muito tempo dormindo, mano. Foi depois de uma... Foi depois de alguma coisa, né? Foi depois de alguma orgia. Hein? Fala pra mim. Fala pra mim. Foi uma orgia depois, né? Depois de uma orgia, né? Foi? Remedinho? Entendi. Sei o remedinho que vocês estão falando. O meu maior tempo que eu consegui dormir, eu acho que foi 14 horas, eu acho. 14 horas, mano. Você vai dormir, tipo, 6 horas da noite e acorda 8 horas do outro dia, da noite. Do outro dia. É muita coisa, mano. É muita coisa, mano. Meu marido me acordou perguntando se tava viva. Cara, é muita coisa, mano. Eu acredito o seguinte. Passando de 8 horas de sono, tem alguma coisa errada. Vocês concordam comigo? Concordam ou não? Passou de 8 horas de sono, tem alguma coisa errada com você. Você tem alguma coisa errada com você, mano. Ou você tá bêbado, ou você morreu, ou você... Cara, passou de 8 horas de sono, você precisa ser acordado por outra pessoa, porque você deve estar morrendo. Corre o risco de você estar morrendo e você não saber. Nada a ver? Eu durmo até 11 horas. Mano, mas para pra pensar comigo, mano. Tu dorme sempre 10 horas. Que eu durmo 10 horas, Lisa? Pelo amor de Deus. Pera, eu vou dormir 6... Calma. Caralho, eu durmo muito. Meu Deus, eu durmo muito. Calma, agora que eu parei pra pensar. Calma aí, meu Deus, eu durmo muito. Caralho, eu durmo muito. Caralho, calma aí. Deixa eu tomar uma coca. Alguém faz a conta pra mim. Faz a conta aí, chat. Normalmente eu vou dormir 5 horas da manhã. Eu vou dormir 5 horas da manhã. E acordo 1 hora da tarde. Quanto tempo eu dormi? Quanto tempo eu dormi? 8 horas? Ah, então tá ok. Então tá ok. Tá ok, então? Tá ok. Tá bom. Tá bom. Você dorme 5 horas da manhã? Eu dormo 5 horas da manhã. Teve dia que eu já tinha... Não consigo falar, mano. Já teve dia que eu dormi às 7 horas da manhã. Acordar e dormir, tipo, com o sol raiando. Nossa, mó merda, né? Né? É mó merda aí dormir com o sol raiando, né? Hein? Nossa, que merda, né? Você se sente um merda e dormir com o sol raiando. Hein? Não é verdade? Ruim demais, muito, mano. Independente do que você tá fazendo, ir dormir com o sol raiando é muito merda. Porque você sabe, você tem consciência que toda a sociedade do mundo tá acordando naquele momento e você tá indo dormir. Tá ligado? Todos os CLTs, trabalhadores, pessoas do bem, pessoas de família, pessoas legais, estão acordando nesse momento. E você tá indo dormir. Ou seja, você não representa a população boa do mundo. Você é a parte ruim, entendeu? Você é a parte que não deveria estar presente nesse mundo, entendeu? Então você olha o mundo acordando, né? Você vê carros começando a andar e você fala, caralho, por que eu tô acordado ainda, mano? Eu nem dormi. As pessoas já estão começando seus dias e eu tô dormindo. Por quê? Por que eu tô aqui ainda, entendeu? Mas você não consegue voltar no tempo, tá ligado? Aí você vai dormir e você acorda tipo 1 hora da tarde, tá ligado? Você fala, caralho, mano, que merda, mano. Que merda, né? Não é verdade? Tá, play, ok. Pio, e aí eu posso fazer isso 2 vezes. E aí vou ficar de boa. Com o plano do Mac em andamento, o primeiro passo foi passar o tempo pelas próximas 2 horas. É, não é uma barra fispal, mas pelo menos mata a fome, né? Mas era bem óbvio que ele ficaria entediado bem rápido. Ele mandou 3 reais. Yeah! Durmo fácil 16 horas por dia. Todos de férias e tipo, tô dormindo 8 horas de noite e mais em umas 3 na parte da tarde. Tá ok, Lee. Muito obrigado, viu? Pela sua... Cara, pra ser sincero, não tá rolando muita coisa lá dentro. A ideia é essa.
E o Mac ficando entediado tão cedo é um baita indicativo de que talvez ele não seja muito bom nisso. Porque depois de só 45 minutos, a noção de tempo dele... Mods, eu tô devendo quantos shots? Quantos shots eu tô devendo? Ele já estava muito errada. Eu acho que se passaram 2 horas. Eu vou tentar dormir por umas 10 horas, o que deve me deixar na metade do desafio. 10? Cara, como assim eu tô devendo 10 shots, mano? Como assim, mano? Como assim eu tô devendo 10 shots, cara? Cara, vocês me odeiam, né? Vocês querem que eu morra, né, mano? Fala a verdade. Vocês querem que eu morra. Fia. Né? Apesar da parte boa de dormir ser fazer o tempo passar mais rápido... Primeira noite num caixão, bebê. O problema é que é muito difícil pra ele ter noção de quanto tempo ele passou enterrado. Ainda mais quando ele nem consegue dormir por mais de 30 minutos direito. Eu não tenho ideia de que horas são agora. Eu tô com um pouco de medo. Eu espero, pelo amor de Deus, que tenham passado 12 horas. Eu acho que eu tô nessa marca. E já que quando eu fiz o desafio, eu era constantemente acordado pelos meus amigos... E aí, Jimmy? Nossa, esse desafio aqui do Mr. Beast foi foda, hein? Eu decidi dar ao Mac a mesma experiência divertida. Acorda, Mac, você tá bem? Parece que você foi atropelado por um caminhão. Eu sinto mesmo que fui atropelado por um caminhão. Se eu precisasse mesmo adivinhar que era... Traição, eu diria que se passaram... Quanto mais tempo o Mac... Vocês já jogaram golfe? Eu vi ele ali jogando golfe e me lembrei. Já jogaram golfe? Golfe é um dos esportes mais difíceis do mundo, mano. É muito difícil, mano. Que esporte difícil. É tão difícil ao ponto de você pegar a raquete do golfe e tacar na cabeça do primeiro cara que você vê na frente, tá ligado? Você pega assim a raquete e taca na cabeça do cara e você fala, vai tomar no seu cu, mano. Você joga isso? Ah, jogo. Então vai tomar no seu cu. Você pega a raquete aqui, taca na cabeça dele assim, ó. Passava no caixão, menos ele parecia saber que horas eram. Parece ser chato? É legal, mano. A partir do momento que você aprende, é legal. Mas até você aprender é chato. Né? Até você aprender é chato. Mas depois que você aprende, é legal. Acho que passou umas 16. É porque tem todo aquele negócio de você não mexer o quadril, né? Tá ligado ou não? Vocês estão ligados? Você pega a raquete aqui e você não pode mexer o quadril. Você fica, tipo, parado com o quadril e você faz assim, ó. Para! Entendeu? Você não mexe o quadril, você fica com o quadril parado. Aqui. Pega a raquete. Para! Entendeu? E fica com o quadril parado. 6 horas, por aí. E como a gente gosta de criar muito suspense nesse canal, pelo restante desse medo, você também não vai saber há quanto tempo ele tá lá dentro. E apesar do Mac querer garantir que ele ficaria lá tempo suficiente, dava pra ver... Que coisa, não? ...ver que a claustrofobia tava começando a bater. Ficar nesse caixão é assustador. Tipo... Isso. E quanto mais eu fico aqui, pior... Eu tô devendo 10 shots. É isso? 10 shots? Eu me sinto. É uma sensação doida. Mas aí, quando a gente viu o Mac pegando a corda, a gente soube que ele tava... 9. ...tava pensando em tocar o sino. Essa é a cara de alguém que vai tocar o sino logo. Eu duvido que tem menos de 24 horas. Ai, meu Deus, eu tô nervoso. Eu já tive em um desses vídeos antes e eu perdi tudo. E a única razão pra eu estar aqui de volta e ter uma segunda chance, na real, é por causa de vocês. Mas eu posso estragar essa segunda chance se eu arriscar e eu não tiver certeza absoluta que passaram 24 horas. Eu espero mesmo não estar cometendo um erro. Mac? Meu amigão? Como é que você tá? Jimmy, eu tô bem nervoso. Eu não quero revelar sem querer o tempo, então sem comentários. Eu não sei como você fez isso por 7 dias, cara. Eu não me sinto bem aqui. Pois é. Você chegou ao ponto que começa a perder a circulação para suas pernas e começa a sentir que as suas costas vão cair do seu corpo? Eu acho que eu vou puxar essa parada. Sem comentários. Eu te dou 50 pratas de volta se me disser que horas são. Sem comentários. Tá legal, eu tenho um comentário pra você. Se prepara pra cavar. 3. Ai, meu Deus, ele vai puxar. 2. É agora. Não puxa, não puxa. 1. Ai! Puta que pariu, ele desistiu? Para o tempo. E agora que o Mac fez a sua escolha... Ele
desistiu! Só tem uma última coisa que eu preciso fazer. Se importa se eu contar pra eles da Shopify enquanto tiramos você daí? Só pode estar de sacanagem. A Shopify é uma plataforma que ajuda empreendedores a começarem a criar o negócio que desejam. Às vezes, abrir um negócio pode ser assustador, como estar coberto por aranhas ou ser enterrado vivo. Aí, na boa, tu não vai querer ser enterrado vivo, não. Mas o Shopify tá aqui pra te ajudar. Se eu não tivesse começado o meu próprio negócio, eu não teria conseguido ir pra vários lugares doidos, como a Antártida, e fazer vídeos como esses pra vocês. E assim como bilhões de outras pessoas fizeram com a Shopify, você pode começar hoje o seu negócio agora mesmo. Mac, quer saber há quanto tempo você tá aí? Tô sentindo que você só vai contar quando eu sair daqui. Você tem razão. E uma das vantagens de ter o meu próprio negócio é que eu posso fazer coisas divertidas, como mandar um dos meus amigos pro Super Bowl. Mac, o Cole e o Nolan tem cada um uma bola de futebol própria à venda. E pra quem tiver vendido mais bolas de futebol, eu vou dar entradas para o Super Bowl e vou enterrar o outro vivo. Mas o que importa é que você baixe o Shop App e vote em um dos dois comprando a bola de futebol do Nolan ou do Cole. E agora que eu já paguei por esse vídeo, vamos ver se o Mac perdeu 700 mil dólares. Oi! Oi! Oi. Credo? Não tô legal. Não tô legal. Oi, Jimmy. Agora sim. Bem-vindo ao mundo exterior. Agora que você saiu do caixão, vamos ver se você esteve lá por 24 horas. Se o número que eu mostrar for menor que 24 horas, você perde 700 mil dólares. Ah, acho que eu vou vomitar. 3, 2, 1. Você ficou 36 horas. Foda, foda. Salva de palmas. É disso que eu tô falando. É! Ele me dá medo. Parabéns, Mac. Significa que agora você tá a um desafio de distância de ganhar todo esse dinheiro. Ah, vamos lá. É melhor você tomar banho primeiro. Pois é, eu acho que eu tô fedendo. Até agora... Brabo. Esse vídeo, o Mac me mostrou... Come chocolate, eu não tenho chocolate aqui, Thalita. Thalita, eu não tenho chocolate. Me manda chocolate, não. Eu deveria comprar doce. Tenho. Não sei se eu tenho. Eu tenho? Gente, eu tenho? Toma água? Eu tenho que pegar água. Me espera pegar água? Eu tenho que pegar água. Nossa, eu vou levantar, eu vou... Calma. Muita calma nessa hora. Muita calma. Calma. Vai aparecer minha cueca! Essa é antiga, hein? Vejo imagens, retratos de nós! Mostrou que é muito difícil assustar ele. Mas o último desafio desse vídeo pode ser o maior medo de todos. Isso por... O primeiro desafio pra mim foi o pior, que é a aranha. Pra mim o primeiro foi o pior. Os outros eu passava todos. Vamos ver qual é que é o último. Porque o último desafio desse vídeo é uma cópia exatamente igual do desafio que ele perdeu da última vez. O último desafio. Eu vou segurar isso na sua frente pra você não olhar. Não tô olhando. Não olha. Mantenha os olhos fechados. Tá. Não abre o olho. Continua andando. Não abre. Qual que foi que ele perdeu, chat? Eu não lembro. Qual que foi que ele perdeu? No outro que ele participou, qual que foi que ele perdeu? Eu não lembro. Feliz 6 meses pra gente, chat. Ficou mudo. Bom, pode abrir. Não vou fazer isso de novo, cara. Vem pra cá. Não, Jimmy! Eu não quero fazer isso de novo! Fica aqui, pras câmeras te verem. Não! Beleza. Jimmy, O último desafio... Não foi negócio do... Não foi negócio do... Aquela série coreana. Como é que é o nome? Série coreana, chat. Round 6, que ele tinha que cortar o negócio e tirar certinho. Lembra? Que ele errou e cortou, e quebrou no meio e todo mundo ficou triste? Foi isso, não foi? É o medo do fracasso. A gente recriou o set onde você perdeu 800 mil dólares nesse vídeo.
E assim como na última vez, as regras são muito simples. Tem 4 níveis. Cada um tem seu próprio biscoito com um desenho. Você tem que recortar todos os desenhos sem quebrar o biscoito. E se você quebrar o biscoito, você perde 700 mil dólares. Muito difícil, cara. E especificamente pra você, vai ser a segunda vez que isso vai acontecer. Isso parece um pesadelo, irmão. Eu não queria estar aqui de novo. Que bom, porque eu tenho uma oferta pra você. Você pode desistir agora mesmo e ir embora daqui com 300 mil dólares, ou você pode se arriscar com os biscoitos e se você passar esse último desafio, você ganha 700 mil dólares. Na verdade, essa é uma decisão muito importante. Caralho, não sei, hein? O que vocês fariam? Cara, eu acho que eu levava os 300 mil, hein? Chat, eu acho que eu levava os 300 mil. Na moral. Eu acho que eu levava os 300 mil. Continuava? Pois é, porque isso não é o suficiente. É menos da metade. Mas se você perder de novo, vão ser 1,5 milhão de dólares perdidos nesse set. Você tem certeza? Ele tá socando dinheiro. Mac, eu sei que isso é difícil, mas você vai precisar tomar uma decisão aqui. Você quer ir pra casa com 300 mil dólares... ou você quer arriscar tudo por esse último desafio? Ah, tá bom, eu topo. Tá, sinceramente, eu fico feliz. Eu quero que você ganhe esse desafio. Se você olhar pra esse iPad bem aqui, é exatamente quanto tempo levou pro Mac passar pelos 4 níveis na última vez que ele fez esse desafio. 34 minutos e 54 segundos. É exatamente esse tempo que eu vou te dar de novo. A partir de... agora. Não quebra o biscoito antes de abrir. Agora sim. Apesar dele estar indo rápido agora, talvez não seja uma boa ideia, porque se ele quebrar o biscoito sem querer, ele perde. 34 minutos. Nossa, você foi rápido. Escaneia! Caralho! Mandou muito. Tá verde. Isso tá bem diferente de como foi na última vez. Eu vou ir bem devagar pra recortar o circo. Vambora! É sério, ele tá voando. Ah, por que é tão difícil de abrir? Acho que porque você tá pirando. Quer que eu tente? Abre aí. Tá, segura o iPad. Beleza, é bem difícil de abrir. Por que fizeram isso, hein? Eu não quero ser... Chat. Eu tô ruimzão, mano. Já tô muito ruim. Já não tô legal não, mano. Tu quer ir at campeão? Me relacionou, ela cancelou e o Anaten. Mais tarde eu vou cantar uma música pra vocês. É responsável por isso. Toma cuidado. Teoricamente, a estratégia do Mac faz sentido. Passar rápido pelos desenhos mais fáceis poupa tempo pro guarda-chuva, onde ele perdeu 800 mil. Se liga, você tem 32 minutos. É, mas eu vou precisar de tudo isso pro guarda-chuva. Ele é quase impossível, cara. Sai da frente. Tô saindo. Abre! Com licença. Deu bom. Anda, vamos! Mac, para de quebrar meu set. Ah, tem que deixar isso mais fácil de abrir. Não tem por que correr, você quase não tá perdendo tempo. Quer dizer, é melhor ir mais devagar, porque esse daí é bem mais difícil. Esse aqui é bem difícil. Eu tô devendo quantos shots, mods? Quantos shots eu tô devendo? Mods. Quantos shots eu tô devendo? 9? É meia-noite. Vamos com calma. Dá tempo. Dá tempo de pagar tudo. Dá tempo. Mas o do guarda-chuva é pior. Tenho que ganhar tempo com esse aqui. Isso é muito difícil. Ah,
Ai, meu Deus. O seu... Ele quebrou? Ele quebrou de novo? Ai, meu Deus. Acho que eu não preciso mais disso. Eu... Não. É. Não, não. Quem sabe ele não quebrou totalmente. É, quebrou. Ele ainda tinha 29 minutos sobrando. Ele passou dos dois primeiros em 4 minutos. Eu não sei por que eu fiz isso. Ai, meu Deus. Eu perdi duas vezes. Vem cá. Me dá sua mão. Não, Jimmy, por favor. Eu não quero ir embora agora. Me dá agora. A mão. Não, Jimmy. Anda. Não, cara. Eu nem sei como me sentir agora. Tipo, eu... Vem cá. Eu tinha tanto tempo. É... Eu ainda não sei por que você foi tão rápido. O guarda-chuva, eu sabia que ele ia demorar muito. É. Tá legal. O Mac me disse nesse vídeo que não tinha nada que eu fizesse que pudesse assustar ele. E depois de colocar ele pra enfrentar aranhas, um carro afundando e outras coisas, eu comecei a acreditar nele. Boa sorte! Mas a única coisa que acabou assustando o Mac foi o medo do próprio fracasso. Boa sorte. É sério? É sério que acabou assim? É sério? Não é possível. だってばよ!